Marcelo Siderac aqui, trazendo mais um instrumental para vocês. E ó, nesse vídeo eu estou usando o Dynamic Drum Loops, que é um pack de loops de baterias que eu desenvolvi. E uma novidade bem bacana é que se você quiser adquirir a multitrack dessa música, está disponível lá no meu site e os links estão na descrição. E se liga aí nesse instrumental.